Salve, salve, galera. Isso aí. Agora estou passando para dar um resumo completo do ano de 2017. Muito trabalho, muita coisa boa aconteceu, conseguimos avançar bastante e temos muito mais trabalho pela frente, né? O ano de 2018, é claro, temos muito mais luta. Mas vamos lá, resumindo um pouquinho para que vocês possam conhecer um pouco do que nós fizemos, o que nós trabalhamos com toda a nossa equipe na Câmara Municipal a favor da população de Cascavel nesse ano de 2017. Vamos lá? Na Comissão de Economia, Finanças e Orçamento, né, onde eu participo, que é uma das comissões mais importantes do nosso legislativo, que analisa os projetos de lei que tratam todo o orçamento do município, que é o dinheiro público. Neste ano aprovamos pela comissão a pavimentação e a readequação da Avenida Tito Mufato, reforma do aeroporto, reajuste dos salários dos professores, a liberação dos terrenos para a construção da Delegacia Federal e o novo prédio do Ministério Público. Também analisamos o orçamento do município para os próximos 4 anos, que é o PPA. E vamos fiscalizar a aplicação de mais de 4 bilhões de reais em verbas para educação, saúde, transporte e obras. CPI das Fossas. Durante 5 meses, a comissão composta por 3 vereadores, Misael Júnior, Cid Mazzucchi e eu, investigou a denúncia de possíveis limpezas inexistentes de fossas e caixas de gorduras nas escolas, CMEIs, Secretaria de Educação, durante o ano de 2013 a 2016. Após meses de investigação, foram apontados indícios de responsabilidades do ex-fiscal do contrato Bianor Caron e também do ex-secretário Valdeci Nati. Depois de encerrada a CPI, enviamos o relatório final ao Ministério Público para que o órgão faça a investigação e denúncias à Justiça caso acharem necessário. Tivemos também a Comissão Especial de Biomedicina. A comissão visa estudar a possibilidade de contratação dos profissionais biomédicos nos serviços de saúde oferecidos pela Prefeitura de Cascavel. Na Comissão de Cultura e Esporte, avançamos bastante. Avançamos que dobramos realmente aí o aporte financeiro de 1,14%, onde nós tínhamos menos de 1%. Isso é muito importante. Conquistamos também esse ano o decreto que diminui o valor realmente da utilização dos espaços aqui do Teatro de Cascavel, com um valor bem mais adequado. Pela Comissão de Cultura e Desporto também, juntamente com os demais promotores de cultura, as pessoas que fazem arte em Cascavel, conquistamos um feito muito importante, com a assinatura do Fundo da Cultura de Cascavel, um valor aproximadamente 250 mil, que vai literalmente fomentar a cultura da cidade. Isso é uma conquista do nosso mandato com os demais vereadores e da cidade de Cascavel e também de toda a classe artística da cidade. Já no esporte, aprovamos o projeto de apoio ao esporte de base. Também visitamos a cidade vizinha de Toledo para verificar a estrutura esportiva destinada aos atletas. Temos muito o que fazer ainda pelo esporte e pela cultura da cidade, mas esse é só o começo de muito trabalho. Dentre as ações culturais, neste ano de 2017, participei de diversas ações que fomentam a cultura municipal. O evento Santo de Casa, o Rocão com 3 edições realizadas, a Caminhada com 2 edições, o evento Dal Rio, Volta ao Mundo do Rock, inclusive com a apresentação do Ecos da Tribo dos meus grandes brothers, Festival de Música com canções inéditas, lançamento do Fercapo, que está de volta a todo vapor e 2018 promete com toda a volta no Fercapo. Tivemos aprovado no PPA uma emenda que prevê verba anual de quase 80 mil reais para cada ano nos próximos 4 anos para o projeto Pichar é Crime. Ações cidadãs. Iniciamos nossa legislatura com diversos projetos importantes para o cidadão cascavelense. Plano diretor delibera as metas e regras de urbanismo que o município deverá seguir nos próximos 10 anos, além de estabelecer ações no esporte, cultura e educação, entre outras. PPA. Plano Plurianual é o planejamento para os próximos 4 anos do governo municipal. Nele conseguimos ter emendas aprovadas que contribuirão com o cidadão. Primeira emenda, reforma de pista do skate do Ciro Nardi. Na segunda emenda, Pichar é Crime, que incentiva os artistas e grafiteiros a embelezar nosso município. A terceira emenda, a causa animal. Após diversas reuniões entre ONGs, protetores, criadores, veterinários, representantes do executivo, incluindo o prefeito Leonardo Paranhos, também os vereadores, conseguimos alinhar as divergências para que este pacote de projetos fosse encaminhado à Câmara para aprovação e colocado em execução, incluindo 1.980 castrações de cães e felinos de rua. Após a apresentação, a aprovação deles, incluímos também na LDO e na LOA. Também aprovamos a lei do Conselho do Contribuinte após diversas discussões.
Este conselho delibera sobre refinanciamento de possíveis dívidas dos contribuintes municipais. Também aprovamos aqui na Câmara e foi sancionado pelo prefeito a lei que dispõe sobre a publicação no portal de transparência do município de Cascavel as listas dos pacientes que aguardam por consultas, exames e intervenções cirúrgicas nos estabelecimentos da rede pública de saúde do município de Cascavel, assim garantindo mais transparência nos serviços da saúde em nossa cidade. Protocolei o projeto de lei que proíbe a administração pública municipal de promover eventos de inauguração e entregas de obras públicas inacabadas em nossa cidade, assim evitando o desperdício do dinheiro público. Ações sociais. As ações em prol da sociedade são sempre bem vistas por esse vereador. Durante esse ano, consegui homenagear em setembro na Câmara os motoclubes cascavelenses, que prestam este belo trabalho. Em diversas oportunidades, realizam eventos beneficentes e arrecadam alimentos, que na sequência foram encaminhados em algumas entidades como a Pofilab. Parabéns a vocês, que dedicam seu tempo ao próximo. A Pofilab é a associação que auxilia durante todo o tratamento dos portadores de fissura lábio-palatal e malformação crânio-facial. Por isso, instituímos através de um projeto de lei que foi aprovado por unanimidade dos vereadores o Dia Municipal do Portador de Fissura Lábio-Palatal e Malformação Crânio-Facial aqui em Cascavel. Também fui conhecer o Núcleo dos Ostomizados, um local que recebe pacientes de toda a região oeste. Parabéns aos voluntários que fazem o bem ao próximo, incentivados por muito carinho e amor que repassam ao necessitado. Audiências públicas. Participamos em várias audiências públicas. Exemplo delas, a audiência pública sobre o cartão educação, a audiência pública sobre o calendário de eventos em Cascavel, a audiência pública sobre o orçamento do município para os próximos 4 anos, entre outras audiências propostas pelos demais vereadores que também apoiamos. Vários ofícios foram protocolados, mais de 90. Indicações, protocolamos mais de 60 indicações esse ano. Requerimentos, foram mais de 30 requerimentos. E é claro, tudo a favor da população. Legal, moçada, é isso aí. Como vocês puderam comprovar, muito trabalho aconteceu com toda a nossa equipe em 2017. Continuamos firmes e fortes em 2018. Então, quero desejar a vocês um feliz ano novo, muito trabalho, firmeza, dedicação, prosperidade a todos vocês, tá? Deus abençoe você, sua família e muita força, luz, paz para todo mundo. Feliz 2018. Até!